Ladies and gentlemen, sejam todos muito bem-vindos a esse programa verdadeiro que atende vagabundos e viciados por aí, chamado Banca Braba, que não tem pra ninguém. Bom, eu sei, geralmente no começo do programa eu gosto de dar um salve pra todo mundo, mas é sempre válido lembrar que se você tá no YouTube e você clica nos comentários, tem um link verdadeiro que você já clica pra ir pro site e tudo, pra acompanhar os nossos palpites de maneira genuína. Bom, vamos pra apresentação do meu lado, nada mais nada menos que a incrível minha amiga, Jaqueline! Gente, hoje vai ser maravilhoso, hein? Você tá sentindo uma energia diferente, Jaque? Ah, e hoje a gente vai falar de amor, dia dos namorados, uma coisa completamente diferente, o que você acha? Eu achei bom. Ai, aqui, ó. Eu achei bom. Que ela tá num clima que não teve os outros episódios, entendeu, meu irmão? Eu tô sentindo ela mais feliz. Não tá. Ela tá com um sorriso que estopora, entendeu? Claro. Um sorriso verdadeiro que se abre. Ai, a gente vai entender. Gente, ok. Sério. Aflorado. Vamos entender o motivo. Do outro lado da banca, pra compor, nós quatro que formamos a Banca Braba, Marcos e Belute! Aê! É nós aqui, ó. Excelente. Ó, vou falar um negócio toda pra vocês. É, eu fiquei muito feliz que o Belutão colocou o terno, porque vocês de novo estavam iguais, meus irmãos. Cara, e eu falei assim, eu vou pôr uma camiseta branca, que eu acho que esse porra vai vir com a camiseta preta. Aí eu esqueci. A Jaque falou, cara, que você faz FaceTimezinho pra você falar, ó, vamos de camiseta preta hoje de novo. Certeza, na verdade, eu vou dizer o quê? Combinam. Eu não sei se vocês percebem fora do ar, a gente é uma dupla muito alinhada, é por isso. Não, não, mas é sério, vocês não combinam. Não, não. Porque é o terceiro episódio que a gente vê vocês, não, é que vocês gemelos, não sabem, né? Nós gravamos um programa com a Luísa Posse. Certo. E aí eu falei assim, cara, hoje eu vou diferente. Uhum. Aí eu fui com uma calça... bege. Uma calça cinza. Era mais... Era uma, cara, calça mesmo, cinza mesmo social. Palpite, eles concordam. Não. E um tênis branco e uma camiseta branca. Certo. Como é que ele foi? Não, é possível. Sim, não, assim, não é possível. E foi a única vez na minha vida que eu usei esse tipo de roupa. Assim. Mas o tênis branco e a camiseta branca. Não, foi idêntico. E quando vocês se olham, vocês ficam assim, não é possível, cara. Será que não tem ninguém que trabalha com vocês que estão fazendo isso aí? Falei, meu. Não, mas fora que eles se vestem igual, tudo bonitinho, mas na conversa aqui, são completamente diferentes. Eu sou palmeirense, ele é corintiano. Acabam. Eu sou Djokovic, ele é Nadal. Eita! Se bem que a gente concorda no Alcaraz, vai. É. O Alcaraz é espanhol. Quê? Celular? Meu celular tá, não. Bom, o meu não. Esse tá na live, não. Então eu tô sossegado. Enfim, mas a gente costuma não concordar com as coisas. Total. É a não ser com música. E música normalmente e a gente tudo concorda. Tudo isso é natural. Mas não. É a final. A Jaque vai chorar, a Jaque tá romântica hoje. Por que que a Jaque tá romântica? Ai, hoje, gente, Thiago? A Jaque está romântica, ele, porque hoje temos... Ele. Vamos lá. Vamos aplaudir. Vamos aplaudir. Murilo! Pô, meu irmão. Posso, Murilão? Sério? Você é demais. Murilão gostosão. Olha, Murilo, eu não queria te falar, Murilão, não. Murilão gostosão, ela falou. Saiu sem querer. Murilo, não mal, queria amor. Te falar, não. Saiu sem querer. Eu não sei se você anda comprometido, mas tem uma amiga minha que tá querendo te pegar. Assim, me falou uma coisinha ou outra, tá de vermelho hoje, chegou pra mim e falou assim, pô, esse menino que chegou aí no programa é maneirinho, hein? Eu Murilo, falei, vai devagar, Jaqueline, vai devagar. Espelho. Amigo, deixa eu te falar, de eu vermelho. Tô de vermelho? Pô, tá de não, rosa. Tá de rosa. Tá, porque aqui tá vermelho, amigo, olha. Pô, obrigado, olha, pelo convite. É nóis, Murilo. É, sei que tá difícil aí de vocês arrumarem convidados, então já. Então vamos trazer a família, né? Eu falei pra o Arthur ele, vem na próxima. Eles chegaram pra Jaque e falaram assim, Jaque, o Murilo não tá de bobeira, não. Outro dia ele foi aí e não fez nada. Tem um cantinho ali. Acabou de chegar pra mim e falou assim, ô Belucci, sua esposa é atleta? Seu irmão joga bote, alguma coisa? Traz ele pra cá. Excelente. Qualquer coisa nós estamos aceitando. Quanto, cara, quanto essa menina aí que você tava falando, Thiagão, certo, você fala pra ela que eu sou muito bem casado. Então. Eita, adoro, cara. Não, mas eu não tenho ciúme. Pau na máquina, bebê! Pau na máquina, bebê! Ó, Thiagão falou um negócio e eu vou reforçar. A gente se encontra aqui sempre por conta da Jaque. Você realmente tem uma energia muito legal. É um prazer dividir o programa hoje com você. Você é um cara muito do bem. Além de ser um gato, né, Jaque? Ai, muito, é, gente. Muito bonito. Ai, maravilhoso. Aí, uma satisfação. Hoje a gente tem a presença do nosso querido Murilão. E temos um monte de temas aqui pra discutir, como, por exemplo, Brasileirão, final da Champions League, que muito nos interessa, você sabe disso. NBA, vôlei e muito mais. Legal. Murilão, você pode... É tranquilo pra você que joga vôlei falar o time que você torce? Com certeza.
pode falar. No vôlei? É, não tem problema, né? No vôlei? Eu jogo no SESI, eu torço pro SESI. Não tem. E do futebol? Futebol. Eu sou colorado. Você é colorado. Ah, é, mas é gaúcho, e aqui em São, né? Paulo? Aqui em São, São Paulo. Paulo. Corinthians, com certeza. São Paulo? Corinthians. Com eu fui muito bem influenciado a torcer pelo Corinthians. Não, você influenciou até o meu filho também. Nossa, ele é acabou o programa, queria agradecer a presença do Murilo. Tchau, beijo, agradecer a presença. Não dá, era... Sacrilégio. Sidão, William, Mago. Vai Corinthians pra cá, vai Corinthians. Pra lá em Saquarema, verdade. O Arthur já nasceu escutando Vai Corinthians. Daquele formato, vai Corinthians. E aí, meus irmãos, e a final da Champions? Como é que vocês acham, hein? Vocês que são os caras que, né... Jaqueline do vôlei, pelo amor de Deus, você me ajuda aqui que eu não tô manjando nada dessa final da Champions. Oh. Só tô achando que eu tô torcendo pro Vinícius Júnior mesmo. O Klopinho é um papa troféu. Né? É, não é, meu irmão? Não tem muito tempo que ele já foi campeão da Champions aí. Porém, pelo que eu fiquei sabendo, através aqui das coisas, o Liverpool vai jogar meio desfalcado. Vai ter uns três jogadores aí. Tem um jogador que não vai jogar mesmo, que é o Thiago. E o Fernandinho e o Van Dijk são dúvida. E se o Fernandinho e o Van Dijk for dúvida, meu... É, aí a já... A zaga ali e o meio já... Já um problema grande, já. Já começa a dar uma complicadinha. E o Real é totalmente embalado, né? Inclusive, agora na ascensão do Vinícius Júnior, do Rodrigo, que tá comendo a bola, o Benzema, que é o melhor atacante da Champions com 15 gols, ele, com certeza, se o Real for campeão, ele vai ser o bola de ouro. Eu acho que... Esse ano, pro Real, pode ser que a porcentagem seja maior. Com certeza. Total, né, meu irmão? Com certeza. Rodrigo tá mordendo a bola, né? Impressionante. Ele, porra, salvou pra jogar pra essa final, né? Salvou nos últimos 5 minutos lá, entrou, brocou. Esse jogo foi incrível. Aliás, os 3 últimos jogos de volta, né? Lá em Madrid pro Real foram incríveis, assim. Desde do PSG já o bicho já pegou. E eu acho que isso... Acabou conquistando as pessoas também, sabe? Total. Que no Real Madrid a bola só vai... Só acaba o jogo realmente quando o árbitro apita. Porque por mais que falta 1 minuto, tá no acréscimo, ainda tem... Enquanto tem bambu, tem flecha. Ô, deixa eu falar, e esse Mbappé que renovou o contrato? Esse com quem? Oi? Esse quem que você falou? Mbappé. Mbappé. Ah, tá. Falei certo, não falei? Não, assim, gente. Eles me sacaneiam, Mbappé, tá vendo? Eu falei rápido, né? Porque posso contar depois do De Bruyne, o Mbappé, o De Bruyne, ela tá meio. De Bruyne. É surreal o valor. Gente, eles não me deixam falar, é impressionante. Deixa o Jaque falar, gente. Uma palavra. Não, agora eu só perguntei. Vocês viram que. Ô, Jaque, eu acho que aconteceu algumas coisas. A internet deu uma travada quando ele renovou com o PSG. E ele perdeu 700 mil inscritos no... Porém, 100 milhões por temporada. Quanto? Porém, 100 milhões por temporada. Ele perdeu o quê? Seguidores no Instagram? Ele perdeu. Não, imagina. Os comentários, meu irmão. Os comentários é assim, ó. Nossa, o Mbappé não deve estar nem dormindo que perdeu 700 mil seguidores. Não, não é nada. Gente, misericórdia. É porque tava falando já, que tava falando que ele ia pro Real Madrid. Então, acho que a torcida toda da Espanha que curte já tava tudo seguindo ele. Tava tudo certo, né? Como diziam, né? Sim. E aí ele acabou renovando. Mas é uma treta, né? Ele falou que é porque são familiar, tá ligado, Jaque? Por causa que todo mundo é francês, eu ia perguntar isso agora. Qual foi o motivo? Eu porque acho... assim, será que... Não acredito que foi só dinheiro, né? Pelo que eu li, assim, o que eu achei mais coerente é o lance de... O cara ser francês, ano de Copa do Mundo. Uh-huh. Ele, de repente, ser um traidor no país dele. Não tá defendendo o principal time da França. E jogar no Real Madrid é ainda mais num ano de Copa. Entendi. Que isso poderia ser meio prejudicial pra... Pra a imagem dele, assim, pra carreira. Mas ele e o Benzema também tem uma treta ali, não tem? Os dois? Não, eles são companheiros de seleção. Sim, mas ele tem uma... Eu li um negócio também interessante. Uma rivalidadezinha, né? É, eles têm. Mas sim, eu acho que é por causa do... Da mesma posição, né? De estar disputando de fazer gol pra caralho. E o Benzema voltou agora um pouco à seleção. É, mas eu li um negócio interessante que o Benzema tava meio que flertando com ele também, trocando uma ideia. Pra ele vir. É, pra ele ir. Imagina, cara. Mbappé e Benzema, então, cara. É. E Vini Júnior. Vini Júnior, Rodrigo. Não tem como. Não tem como. É muita coisa. É muita coisa. Você lembra do Dream Team do Brasil? Eu achei legal também que ele falou que até o presidente da França ligou pra ele e tal, falou com ele, pra ele ficar e que ele levou muito em consideração a Olimpíada. O presidente da França? A Olimpíada de 2024. Não, se eu sou o presidente da França, eu ligo. Até 2025. Eu ligo. Você sabe o que eu falo pro Mbappé? Se eu sou presidente da França, eu ligo pra ele e falo assim, ó, viaja não, viu? Não viaja não. De boa aí, fica de Fala boa. Fala com nós aí, mano. Pessoal, vamos avisar quem tá assistindo pelo Instagram
que a gente vai encerrar a transmissão do Instagram. Quem quiser consegue, vem pro youtube.com/BancaBrava. Aí, pra todo mundo que tá assistindo a gente no Instagram, primeiro de tudo, eu queria que você seguisse a Banca Brava no Instagram, não só por conta das lives que foram simultâneas. E agora a gente vai direto pro YouTube. Então, se você entra no nosso story, tem um link lá que você clica e já dá pra se inscrever no Instagram. Então, youtube.com/BancaBrava. Pessoal do Instagram, vai pra lá. Beijo! Beijo, tchau! Já saí, já dei na cara de vagabundo aqui, saí. Aí. Excelente. Pronto. É, também assim, é uma escolha que o cara tinha pra fazer, mas financeiramente é surreal. É um dinheiro que não dá pra imaginar. Mas as propostas eram parecidas. As propostas eram parecidas, mas eu acho que beira algo do surreal um valor desse pra um jogador. Não. O que o Mbappé vai ganhar equivale ao valor gasto de elenco do Flamengo e do Palmeiras juntos. Tá. Caralho, Belucci. Mas a gente tá falando dos 100 milhões, né? De contrato de 3 anos. E o bônus pra assinar? Que a gente chama de a pataquinha. Será e o por fora? Será que ele vale realmente isso? E o douradinho? Será que alguém vale realmente isso? Quanto que é esse bônus aí, Murilão? Isso? É. Porque, sabe? Por exemplo, assim, ele ficou no Paris. Ele ficou no Paris. A torcida deve ter ficado muito feliz que ele ficou no Paris. Porém, a torcida tem que saber que ele só ficou no Paris por causa dessa grana também, entendeu? É. Que é muito alta e que foi meio que forçado a ficar. Ele não queria ficar, ele é declarado o torcedor do Real, assim. O sonho dele é jogar no Real. Olha. Ele foi interrompido por causa disso, mano. Eu também não sabia disso, mas não. Mas tu acha que o Real não cobria? Cara, o Real, assim, é um time milionário, é um time que não passa o perrengue do Barça. Porém, assim, cara, eles já têm muitos jogadores, vai ser muito desleal. O monte de craque que eles têm... com esse salário desproporcional aos outros. Não, tá Belutão, mas calma aí. Mas tá rolando um papo que se fosse, pelo menos ia também comprar, mas ia com os três jogadores do Real Madrid pra ir pro PSG. Essa troca ia se envolver nisso, entende? Então, mas eles não vão dar os medalhões. É, não, mas não ia dar um medalhão, mas eu acho que... Ele tipo, vai dar assim, um Hazard da vida. É, vai não dar tem como dar um Rodrigo que tá entrando num segundo tempo. Não tem condições, não tem como. O Rodrigo é impressionante, meu irmão. O próprio Benzema, que vai ganhar a Bola de Ouro esse ano. Eu acho assim, é a mesma coisa que o que está acontecendo hoje com o Corinthians. Tem jogador de 700 pau mensal que não está jogando. Jogador de 700 mil que não está jogando? Não, quem? Mensal, que não joga. É sério que tá assim, meu irmão? Não posso falar não, velho. Tô brincando. Ó, aproveitando esse assunto. Tem jogador que é mais de 1 milhão por mês aí que não tá jogando bem. E aí o que acontece? Tem cara que é 200 pau, 250, que parece ser baixo, mas é um baita salário. Comendo a bola. Que tá comendo a bola e que tipo, olha pro cara e fala assim, irmão, isso é em qualquer time. É. É muito isso. Isso começa a gerar a pergunta pra vocês agora, por favor. Fala o que você precisa. Sobre a galera do... Vocês que estão no YouTube, mandem perguntas, por favor, para o Murilo. Quem quiser saber alguma coisa, vale o Murilo tá aqui à disposição. Por favor, que a esposa dele está aqui presente. E também sobre esse assunto. Eu acho que esse assunto sobre o mundo financeiro do esporte, principalmente do futebol, ele a cada dia está se tornando mais surreal. Eu não sei até onde essa conta vai ser paga. É meio louco isso. Vai fazendo comentários. É que a gente quer saber a opinião de vocês sobre esses salários multibilionários aí, milionários dos jogadores. Em relação ao Murilo, tinha chegado uma pergunta já lá no Instagram. É mesmo? É. Perguntaram assim, se em quatro paredes, se ele enterra ou ele crava. Que história é essa? Eu não tô aqui não, tá, gente? Misericórdia. O vôlei é cravada, né? Se fosse basquete, enterrava. É, enterrava. Não tem nada a ver, não. Caralho, certo, cara. É muito experiente. Mas você também corta? Não. Não pode ir. Se agora eu queria fazer uma pergunta. Ele corta, já que bloqueia. Olha as suas respostas, Murilo. Jaqueline. Uma outra pergunta. E Murilão. Normalmente. Ó, pega leve que minha esposa tá assistindo. Ah, tá, beleza. Normalmente você já... a Jaque bloqueia ou não? Direto. Você já fez um Jornada nas Estrelas com a Jaque? Gosto muito. Não. Que história é essa, gente? A conversa mudou. Eu também não tô entendendo. Eu não tô entendendo. As perguntas chegaram. Certo, Jornada nas Estrelas. Você, como bom jogador de vôlei, você sabe o que é um saque Jornada nas Estrelas. Não, Maria, eu sei. Eu tô pensando no duplo sentido qual era, pô. Tô nervosa só aqui. Só pecou na bola. A gente tava falando sobre esse negócio de ter um jogador que ganha muito mais que os outros e não tá jogando tudo. Também, é discrepante também esse negócio no vôlei, amiga? Acontece tudo com tipo assim, ó, vamos supor, a Jaque tá recebendo um salário do caralho lá, aí tem uma outra jogadora que não recebe tanto e ela entra numa birra com você. Acontece esse negócio de discrepância por conta, não só por conta de uma inveja, mas essa, né, porra, que não é parelho os salários às vezes, né? Não, acontece, assim,
situações que são normais, vai. É, você já é um jogador consagrado, você passou pela seleção, sei lá. Você tem um salário alto, um contrato alto. Tem jogador que está começando, que subiu para o profissional ou nunca conseguiu jogar num time muito grande e ele foi contratado, então ele vem com um salário mais alto. Ele precisa se provar ainda. Sim, entendeu? Vem mais baixo. Isso, mais baixo. Vem mais baixo. Mas isso, num grupo, numa equipe, ele acaba ficando do lado de fora. Quando a gente entra em quadra, os valores não entram lá dentro. Exatamente. Então, tipo assim, se eu tiver que fazer um ponto, se eu tiver que fazer 25 pontos para ajudar o time a ganhar, cara, não importa quanto eu ganho. Eu tenho que botar o meu serviço à disposição do time para a gente conseguir sair vitorioso. Saiu vitorioso, todo mundo ganha. No próximo ano, na próxima temporada, se a gente for campeão, todo mundo vai conseguir melhorar o seu contrato. É isso mesmo, Jack? É isso aí. Mas seleção brasileira muda o valor de um atleta no vôlei, né? Não, sim. Acho, um pouco. Sim ou não? A vitrine muda, né? Muda um pouco. É Marcos Vinucci, não? Ô, Jack, mas traz mais patrocínio, não traz? Traz patrocínio, sim. Traz patrocínio, traz apoio. Mas assim, quando você tá jogando, né? Ele falou de grupo aí. Quando você tá jogando, às vezes eu vou como ganhando um salário absurdo. Mas durante o jogo vai precisar daquele outro também e ele vai se destacar. E se, por um acaso, ele continuar muito bem e eu for pro banco, acontece do próximo ano, como ele falou mesmo, desse jogador, né, se valorizar mais, a gente poder, né, dar continuidade aí e ele se destacar. Não. Mas, antes de a gente chamar nosso diretor, eu queria fazer uma pergunta pra Jaque, que é o seguinte. Ô, Jaque, acontece também, tipo, vamos supor, você tá jogando num time A e aí você teve uma proposta de um time X. Acontece do elenco conversar com você e falar, pô, Jaque, eu sei que é melhor a situação lá de dinheiro, mas fica pelo elenco e acabar o jogador acontece. Preferindo isso? No caso do Murilo é isso. Ele por tá conta lá de no amizade, SESI, etc. Por, pelo amor que ele tem no SESI lá. Brabo. Ele tá quantos anos lá no SESI, amor? 13. 13 anos. Cara, e aí já vieram várias propostas pronto. Ele veio pro Brasil. É que a gente veio do Sebrae, um monte. A gente veio. Na verdade, a gente veio da Itália. Eu e a Jaque tava na Itália. Certo. Até a temporada 2008-2009. No Pepino de Capri, voleibol, né? Esse. E aí a gente veio pro Brasil mais com um projeto de família também, né? É, então a gente queria casar, a gente nunca tinha morado junto, apesar de estar quase 10 anos namorando, a gente não conseguia morar junto, porque cada um jogava numa cidade, cada um jogava num clube. E a gente veio voltou para São Paulo, porque eu ia jogar no SESI e ela em Osasco. E a gente ia conseguir morar na mesma casa, no mesmo apartamento. Então, meio que foi um projeto de vida. E eu fui ficando, recusei propostas para voltar para o exterior, porque a gente queria ficar no Brasil, queria ficar perto da família e tal. E aí fui ficando. Hoje os caras não conseguem mais me mandar embora. Mas também é um querido, né? Vai virar diretor, né? Vai virar diretor. A última perguntinha, eu sou muito treinador. Leigo nisso. Eu acredito que a resposta é positiva, mas se você a última é leigo, perguntinha. Se você é leigo, nem se arrisca. É a mesma coisa do futebol? Você joga no Brasil, o salário... vocês são nível máximo do vôlei. Eu sei que o salário de vocês dentro do Brasil provavelmente está entre os dos maiores. Mas assim, quando você sai jogando para jogar fora do Brasil, é muito melhor o salário do que no Brasil? Do vôlei com também? Com certeza, indiscutivelmente. Mas é a questão do câmbio, né? É. Então se você fosse par... Não seria tão discrepante. Sete marchas, oito, né? Você vai ganhar em euro ou em dólar. Se o número for o mesmo, você já tá ganhando cinco vezes mais. Exatamente. Okay. Não tem nem como comparar o Brasil com lá não fora. Tem. Não tem. Vamos lá, diretor. Deixa eu interromper. Meu diretor, solta a voz, ladrão. Então, o Belucci tem um recado aí pro público e na sequência a gente vai ver o resultado dos palpites da semana passada. Ai, misericórdia. É do TechPix aqui, né? Isso. Essa filmadora TechPix 71. Ela filma, ela grava, ela solta áudio, ela faz o café e paga os 10% do garçom. Não deixe de comprar aí. Eu não acredito que você tenha essa filmadora. Eu falei que era o Belucci, na verdade é o Marcos. É o Marcos. Marquinhos. Belucci é live. Caraca, já caí. Ah, tá. Tá aqui, ó. É o seguinte, eu estou com essa camisa. Olha que camisa linda. Ai, gente, eu tô querendo lembrar qual é o recado que o Belucci tem que dar. Qual é o recado dele? É, Araci, no top 10. Eu estou com essa camisa, olha só. Frankfurt. Que camisa linda. Qual é o time, Jaque? Frankfurt. Completamente Frankfurt? Autografada. É. É, amor, fala aí pra mim. Fala o nome. Como que é? Qual é o nome e sobrenome? Não, vai me sacanear o povo. Nome e sobrenome. Falar errado, esse é gente, o problema. Gente, tá, é uma camisa muito linda. Essa camisa pode ser sua. Pra você é saber uma camisa como... muito linda. Qual é o nome do time? Frankfurt. Eintracht Frankfurt. Falei certo. Toma! Toma! E um querer aloprar minha amiga aí, ó. Toma. Se fuderam. É isso aí, já. Caralho. No Google a pronúncia. Você tem que entender que esse lado aqui... treinando desde esse lado aqui é o que traz a cor pro programa. Olha aqui, ó. Um rosão, um verdão. O resto é tudo... Entendeu? É
gente é... Nós é básico. Triste, nós é básico. No final do programa, o Marcos vai contar... Como faz pra ganhar essa camisa. Exatamente. Eu já ia contar agora. Eu achei que era do convidado. Eu percebi a deixa. É pra que todos fiquem ligados até o final do programa. Já final que do programa. A gente tem... Já quero mesmo. Ah, e a Jaqueline. Camisa está autografada. Completamente autografada. Isso, pela Jaqueline, pelo Murilo. Pelo Jaqueline, por gentileza, me fale onde que tá o QR Code pra galera aqui, meu amor. Apontar. Faz a Margarete Menezes os presentes. Não tá? Tá sem o QR Code? Então vamos deixar pro outro dia. Excelente. Não tem problema. Vamos ver agora o resultado. Da enquete da semana passada sobre os palpites. Quem faz tá os melhores palpites? A gente tá percebendo que é o terceiro programa e a gente tá errando mais do que o normal. Então daqui pra frente, provavelmente é só pra trás, gente. Principalmente, a gente tá principalmente as bancadas. Daqui pra frente viu? É só pra trás. A gente tá evoluindo. Teve gente aí que não quis me escutar. Opa! Olha lá, Jaqueline! Porra! Isso é o respeito, Jaqueline do vôlei, porra! Filho, isso aí é o. Fã-clube. Os fã-clubes dela que votaram, né? Não foi o palpite dela. Gente, não! Mano, eu já tava ficando preocupado aqui. Sério? Ô, o Belucho tá chorando já! Eu achei que ia me lascar em alguma coisa, mas aí. Deixa eu falar aqui. Um segundo. Um segundo. Traduz. Pela segunda semana consecutiva, eu fui o menos votado. Todo mundo achou que o meu palpite seria o pior. Só relembrando. Bom, pode seguir. Duas semanas seguidas que eu fui o menos votado. Vai pessoal, vendo. Pessoal que tá votando na Jaque aí, parabéns, viu, gente? Parabéns. Vocês meus irmãos, eu acho que vocês estão compartilhando de uma inveja, porque o público prefere Jaqueline, aí. Entendeu, meu irmão? Eu torço pra Jaque, minha amiga querida. Já o quê? Jaqueline, quer Jorge, ó, é o seguinte. Agora mostra a enquete dos vencedores, dos que mais acertaram. Já quer mudar de assunto. Não, é o seguinte, é pra falar, ó, apostaram 34%. Que, 34% das votaram. Pessoas votaram e acreditaram que a Jaque tinha dado os melhores palpites. 30% acreditou que o Belucci deu os melhores palpites. Não é que deu os melhores, é a credibilidade de cada um. Eles acreditam que a Jaque tenha conhecimento boa. E faça as melhores apostas. Meu problema, é o que eu falei, os melhores palpites. Coisa, meu problema, sabe qual que foi? É se eu perder, tá? O Benja. Benja, obrigada, viu? 23%. Tudo que você me pediu, me lasquei agora, ó. O Benja falou uma parada que eu não tenho fé de falar. Mas foi sacanagem, porque ele, tipo, é amigaço de vocês. Ele falou, essa daí vai se lascar. Foi o que aconteceu, não tem problema. 23% acreditou no palpite do Thiagão. Do Binguim. E somente 13% das pessoas acreditou que eu estava dando um bom palpite. Vai continuar. Repetindo a outra semana que eu também fui o último, menos votado. Com certeza, vai continuar essa semana. Ok, pode votar. De boa. Eu só quero saber o seguinte, quem vai apostar junto comigo ou não, porque quem apostar comigo vai se dar bem. Mostra agora. Nossa, desculpa, hein? Eita... Que isso aí, gente? Vamos lá. Agora eu não entendi. Eu também não. Não é possível, cara. Essa aqui é a tela de quem fez o melhor palpite por jogo. Não, o Marcos fez dois palpites fera. De novo, meu irmão. E eu fiz um. É isso. Então, o Marcos deu o melhor palpite no jogo do Bragantino e do Atlético, do Inter e do Corinthians. O Belucci no jogo do Ceará e do Flamengo. E o último jogo do basquete, todo mundo errou. Ninguém, todo mundo foi Golden State. Então, só um minutinho. Então, eu tava o tempo todo querendo voltar nesse daí. E aí, na outra vez que a gente fez. Aí, os caras tudo falou, vai no Golden, vai no Golden. Você ia, eu falei, vai. E eu ia no ursinho. É um urso ou um lobo? Ia no seu taco na próxima vez. Não vai pelos outros. É o Timberwolf. Eu fui pelos outros, me lasquei. É o lobo. Benja. Resumindo. Mas o Ben já resumindo. Falou que ia rolar empate Corinthians. Só quero dizer uma coisa. Lá na Betway, a gente todo mundo... Lá na Betway, aonde é? Todo mundo acreditou no seu palpite. Eu só quero dizer que eu tripliquei... Me chama pra ir lá, velho. Não, você é demais, meu irmão. De verdade, Marquinhos, você tá botando pra fuder. Parabéns. Eu posso falar um negócio? Eu juro. Parabéns. Sabe quando o mineiro... Sabe quando o mineiro... Dá de frente com o gênio da lâmpada e fica com vergonha de pedir só queijo. Uhum. Eu fiquei com vergonha de apostar empate nos três jogos. Eu falei, não é possível, não vai dar empate nos três. Eu queria ter apostado empate nos três. Eu ia Ceará os três e Flamengo, jogos. A gente achou que ia dar Flamengo, né? Lá e deu empate, porra, muito doido. E eu votei no empate. Excelente. Isso aí. Com certeza. Agora a gente vai ver o melhor palpite do último programa. Lá quem vem. Fez o melhor palpite? Vamos ver. Vai. Olha, que pose é essa, cara? Olha isso. Vamos! Tá charmoso, é impressionante, hein? Viu, meu irmão? Que isso, cara? Credibilidades é uma coisa. Obrigado. Vai lá. Vamos falar pro pessoal que tá acompanhando pelo podcast, que não tá vendo a imagem.
era bem improvável esse Belo, pra quem não tá vendo a imagem, o palpite brabo foi o meu, com certeza. Empate de Flamengo tava dando 3,40. Valor apostado foi 25 na bancada, 85 foi o que... Sobrou. Você bancou bem, pingou, então. Eu achei que o Belucci foi super bem, que do 100, ele ficou com 85. Porque o resto ele errou tudo, né, padre? Não, irmão. Eu tirei só 25 pra apostar nisso e voltou 85. Lindo, então. Do 100 que você tinha o total... O resto eu acho que eu errei. Fiquei com 85. Empatou, se você parar, foi, mas não foi um prejuzão, né? Agora eu tomei preju. Uma bela fala pra mim, meu diretor. Fala pra mim. E agora a gente vai ver a classificação do último programa, do primeiro ao último. Vai ter, vai ter prenda? Vai. Tá, vamos ver. Jaqueline! Do primeiro ao último. Quatro pontos, o Marcos, em primeiro. Porra. Quatro pontos, o Belucci. Dois, o Thiago. Um, a Jaque. A Jaque ficou em último. Obrigada, Benja, mais uma vez. É, que lindo. Não, pessoal, sério, vocês estão vendo quem entende da palavra. Vai ter prenda hoje. Vai ter um abraço pra vocês. Um abraço pra vocês que colocam a Jaqueline em primeiro lugar nas apostas. Continuem colocando, meus amores. Nas bancadas. E eu em segundo. Olha o papai ali, ó. Então, mas por que eu tô empatado com o Belucci? Dúvida, hein? Dúvida. Foi um dia infeliz. Nessa rodada... Vocês empataram na pontuação dos jogos. Acho que ele fez o palpite brabo dele e... Você achou que ia arrebentar sozinho, né? Mas eu acertei duas. Murilão, você achou que ia sozinho? Você eu hoje, duas. Hein? Por favor, que semana passada você mudou. O palpite brabo vai mais. Entendi. O palpite dele foi o mais improvável mesmo. Isso. A chance de perder era muito grande. Como a Jaque ficou em último lugar, ela vai pagar a prenda. Ixi! E aí está agora... Olha quem comemora! No nosso chat, a enquete... De qual prenda a Jaque vai pagar. Então você escolhe lá agora no nosso chat. E agora a gente vai ver essa classificação da rodada passada, mas a classificação geral, que é a soma das duas rodadas. Subir pra segunda, hein? Vamos ver. Olha a nossa viagem, a classificação. Hein, olha aí, como está. Olha aí, Marcos. Aê. Nossa, mano. Nossa, nada a ver. Essa classificação é o quê? Geral. Total, geral. A soma 9 pontos. Dupla Marcos, dupla, mano. Em primeiro, 9 pontos. Fortnite. Viagem. Amigos, nossa, telespectadores, mano, do YouTube, amigos. Amor, eu tô contando essa viagem aí. Presta atenção, hoje, de novo, vocês vão ter a possibilidade de votar em quem vocês acreditam que vai dar o melhor palpite. Não, já... Olha esse placar, gente, antes. Para, continua em mim, tá ótimo. Eu sei que... Estão apelando. Eu sei que eu não faço piadinha igual o Belucci, igual o Thiago, eu não tenho a beleza da Jaque. Eu sei disso, eu sei que eu tô pra trás. Obrigada. Mas em conhecimento de dinheiro... O vagabundo sabe, né, ladrão? Gente, tá ligado? Super chimbinha, meu! Ó, pro pessoal que tá acompanhando só pelo podcast, quem não tá assistindo, só ouvindo, Marcos com 9 pontos, Belucci com 7, exato, Jaque com 3 e Thiago com 3 amigo pontos. Essa câmera aqui, minha câmera. Essa câmera, ela não dá zoom, né? Foca aqui no bigode. Olha o bigodinho do homem. Oh. Mara, hein? Um abraço, Pio. Ave Maria. Confia. Hoje vai ser diferente, porque o Murilo, antes, quando ele bancava, meu, ele errava tudo. Ele era ruim, sério. É mesmo, Murilão? Nossa, ele era péssimo. Eu aí, encontrou tipo, Jesus. De uns tempos pra cá, ele começou a bancar direitinho. Tá ganhando um dinheiro bom. Então hoje eu vou por você, hein, eu amor? Eu queria. Daqui a 15 dias... Der merda de novo, culpa sua. Ah. Mas, ó, quando você... Apelo do público agora. Pra variar, apelo do, né, público. Olha só, eu queria falar pra vocês que é muito maneiro. A gente tá aqui, agora é o terceiro programa, então é muito maneiro você ver a galera feliz liderando. Só que a partir de agora, eu vou usar tudo que eu sei de futebol. Eu também. A partir de agora, eu vou matar no trap. Já ouviu falar essa expressão? Vou te matar no trap. O que é isso? Você vai fazer um jogo de rima? Agora, um jogo de rima? A partir de agora, eu vou acertar tudo, ó. Estou profetizando. A partir de agora... Acabou a zoeira. Acabou a zoeira. Estou percebendo que estou em último. Já paguei uma prenda. Estou vendo o sorrisinho de vagabundo e viciado de cantinho de boca. Não estou suportando mais essa ideia. Então, a partir de agora... Ó o sorrisinho. Se você tá assistindo... Aí, na moral, se você tá assistindo... Gente, no meu caso, eu não vou prometer nada, tá? Mas tá tudo bem. Tudo vamos, ótimo, diretor. Já que é a partir de agora, vamos começar, então, o momento da banca. Começando, exato, pelo jogo Santos e Palmeiras. O Belucci pode começar falando um pouquinho da classificação do Brasileirão. E vamos fazer o momento da banca analisando a classificação do Brasileirão, minha gente, está assim, ó. Em primeiro lugar, continuamos líder, né, Murilão?
Corinthians com 14 pontos. Não responde, meu irmão. Tá? Em segundo lugar, Palmeiras com 12. Mas assim, do segundo até o quarto é a mesma pontuação, né? É. Todo mundo com 12 pontos. Aí nós vamos ter lá a Palmeiras, São Paulo, Atlético Mineiro. Curitiba tá com 10 em oitavo. Ah, não. Então até o sétimo tem 12 pontos. Quantos pontos tá o Corinthians, meu irmão? Flamengo tá com 9. O Corinthians tá com 14. Palmeiras tá com 12. Ih, já era. São 4 vitórias do Corinthians contra 3 do Palmeiras. Empate são 2, empate 3. Tá? Essa é a classificação. Certo. O Palmeiras está liderando em gols marcados. Tá? Uma média de 1,7 gol por jogo. Nesses 7 jogos, total de 12 gols. Em segundo, São Paulo, Corinthians em terceiro. Gols sofridos, o Juventude está liderando. Na frente do Atlético Goianiense, Goiás, Avaí e Curitiba. É, líder. É, isso aí assim. É o time que ele não está em último, porém está tomando muitos gols. Essa é a classificação do Brasileirão até agora. Final de semana tem mais uma rodadinha. A gente vai falar sobre isso agora, né? Vai ter o clássico Palmeiras e Santos. Santos quantas, e Palmeiras. Quantas rodadas já foram para ter tantos times ainda com os mesmos pontos? Se eu não me engano, foram 7 rodadas? 8, pai? Agora talvez é 8, né? 4, 6, eu acho que é isso. 7. Porque eu acho que 7 agora rodadas. Deve começar a mudar também. Exatamente. Assim. Lembrando que agora nós temos o jogo que vai ser Santos e Palmeiras, né, Belutão? Acho que começa pelo Belute? Acho que são os palpites. Já sobre isso aí já. Vocês podem bater um papo sobre o jogo, de modo geral, e aí cada um faz o seu palpite. A gente faz jogo por jogo. Fala aí, Thiagão. Ó, o Santos vem perdendo pontos importantes, né? Porque... Só lembrando que essa rodada vai ter Santos e Palmeiras. Exato. Ó, começando então por Santos e Palmeiras, o Santos vem perdendo pontos importantes e a reedição de um dos maiores clássicos recentes, porque olha aqui, o Palmeiras vem atropelando tudo e qualquer adversário que está vindo pela frente. Belutão, você que é um cara... Não, vamos começar pelo líder, né, Belute? Vamos começar por quem tá liderandinho aí, ó. O famoso Miramole. Com certeza. Vagabundo, vamos começar por... Com certeza, vamos começar pelo com certeza. Começa, Marquinhos, o que você acha? O Palmeiras tava extremamente... Na minha opinião, eu tenho falado em todos os programas. Eu acho que o Abel tava... Você tem ido em vários programas esportivos pra falar sobre todos os programas isso? Esportivos que eu participo, porque você sabe que eu sei tudo sobre isso, é só você ver pela minha pontuação. Com certeza. Eu acredito que, literalmente, a cabeça do time e o Abel estava extremamente focado na Libertadores. É óbvio que o brasileiro é extremamente importante, mas o começo do brasileiro não dita quem vai ser o campeão. Total. Ainda não dita. Então, o Palmeiras estava muito focado na Libertadores. Acabou de ganhar um belo jogo, inclusive histórico, que acho que foi o time que mais fez gols na fase classificatória da Libertadores, o Palmeiras. Eu tô tudo pronto para falar sobre isso. Ok? Esse é o momento onde o Palmeiras pode fazer um joguinho contra o São Paulo tranquilo. Contra o Santos. Contra o legal, Santos, legal. Tranquilo, contra perdão. Tá. Mas e contra o Santos? Contra fala, o Santos pode ser um joguinho tranquilo. O Santos tá derrapando. Então, se o Palmeiras vier com força total, tiver focado nesse jogo, literalmente, eu não consigo imaginar o Santos ganhando. Inclusive ontem. Muito difícil. Santos empatou. Foi também acho difícil. Contra o Banfield. Difícil. Foi contra o Banfield. Com 2 a menos, o Santos conseguiu a proeza de empatar o jogo. É, tá incrível. Sim. Não ganhou. Tá sendo muito criticado. A chance do Santos... Classificou, mas não... Empatar. Não merecia, não convenceu. Né, digamos. É. Exatamente. Meu diretor, a gente já pode bancar? A gente já pode bancar? Sim. Então vamos começar. Os palpites individuais aí sobre esse primeiro jogo. Bom, eu acredito que eu já saiba, mas o Marcos Santos e Palmeiras, olha, não sei porquê, mas você eu acredito começa? Que vai ser Palmeiras, né, meu amigo? Eu agora vou são dois palpites, não é? Também sobre o resultado, é isso? Sobre quantos gols? Não, acho que isso é só ok. Nesse primeiro jogo, é só o palpite do vencedor ou empate? Foi o que eu falei, é só um palpite. Vamos começar agora, eu vou começar pelo Belutão. Belutão, Santos ou Palmeiras? Empate. Nossa. Meu irmão, eu vou te dar credibilidade, olha só. Eu vou te dar credibilidade tá porque pagando tu tá bem. Brocando, ó, Dom. Ó, é. Empate paga 3,40. Eu vou ser o underdog. Eu não entendi uma coisa, Santos... Não. O Santos ganhar tá pagando, tá bancando mais. É, o Santos ganhar banca 3,80, o empate 3,40 e o Palmeiras tá pagando 1,95. Eu vou bancar o empate, tá? 25 no empate. Ousado. Beleza. Ele tem cara, uma pessoa. Pode ser eu agora? Ela na vila, ele entendeu? Ele tem isso. Você se arrisca demais, ele tem. Ele tem. É muito bom. Ele tem isso, ele é vagabundo. Ousado, né? Ele é vagabundo de vida. O Thiaguinho é ousadia, na vila, né? É na vila esse jogo. Ele é vagabundo de... É. Hein, Thiagão? É na vila, é fora, mas é como eu disse, mano. O Palmeiras vem embalado de um jeito. Eu vou apostar... Eu vou... Na casa do Martinho.
Eu vou bancar no Palmeiras. Eu vou colocar 25 também no Palmeiras. 25. Boa. Ele gosta. 25 Palmeiras. Jaque. Já? Palmeiras. Já o quê? Já o quê? Que lindo. 25 também no Palmeiras, gente. Não é Jaque, isso, amor? 25 no Palmeiras. Tem certeza que vai Pera ganhar? Peraí, calma aí, gente. Aumenta, coloca ainda a banca. Não. Aumentar? Se você tem certeza que vai ganhar, Murilão. Você tem que surpreender. Não, você pode ajudar, gente. O que pode é ajudar que... já. Murilão, ele quase que é bancador profissional. Esse bagulho que ele falou agora é de gente que vai em cassino todos os dias, filho. Não, ele tá ligado? É de vagabundo tá apostador mesmo. Esse ele aí tá mora perto viciado, do. Esse aí tem uma casa do lado do Foz do Iguaçu ali. Só pra... É ali, ó. Já tá ali gente, na divisa. Mas vocês estão brincando, só mas atravessa o a porta dia inteiro. Fala pra ela o valor. Fala pra ela. Fala vai, pra amor, ela, faz ela comigo, confiante. Não, eu tô confiante. Não, fala mas o valor quero, pra ela. É, o valor, faz o valor pra mim aí. Põe quarentinha. É pra gente viajar, é gente. Isso. Vamos. Crava o valor. Crava quarentinha. Já que 40 no Palmeiras. Isso, exato. Lembrando que hoje é R$100, 3 jogos, tá? Então aquela divisão de... Três jogos? Mais, 25, 25, 25, não então é. Bota, não, já foi. Então já bota cinquentinha aí. Aí, Jaqueline, é isso que eu preciso. Cinquentinha. Palmeirão, no coração. Ok. Tá bom, tá certo. Olha lá quanto retorna. Olha quanto pinga, ó, Jaqueline. Com certeza. Do Thiago. Thiago Ventura. Bom, Thiagão. Thiagão também vai jogar cinquentão no Palmeiras. Caraca, velho. É nóis. Você viu Maria vai com as outras? Não, não é nada disso, não. Ele Maria vai casota? Só pra ver se vai ser a aposta braba da semana. Palmeirão. Vou brocar. Segundo jogo. Final da Champions League. Liverpool contra Real Madrid. Liverpool. Belute. Liverpool. Olha a cara Liverpool. Da Jaque olhando pro Murilo, meu irmão. Na humildade. Esse eu quero saber. Podemos ir pra final da Champions? Perderam metadinha. Sim, agora acho que vocês podem conversar um pouco sobre a partida e depois a gente faz... Eu acho o seguinte, meu irmão. A partir do momento que você já vem embalado de um outro campeonato que você venceu, né, pai? Total baiado. O Real Madrid venceu a La Liga. E aí agora chega numa final de contra um time que perdeu um campeonato. Acabou de perder pro City. Pro City. E inclusive uma campanha absurda, né? 92 pontos pro City, 90 pontos pro Liverpool. Thiago não joga. Tá? Certeza. Desfalque. E Van Dijk e Fabinho são dúvidas. Não. Ah, vai pro jogo. Dúvida vai pro eu jogo. Eu acho que final de... Jogo. Final é de a estratégia, né, padrão? Ah, final de Champion. Vai mas Van Dijk vai chegar meio bichado, hein? Será? O que ele teve? Ele teve uma fratura. Tem nem como voltar, meu irmão. O cara teve uma fratura. Com certeza. Ele tá com gesso. Não, mas o Van Dijk parou faz muleta, tempo. Mas... É, não é, meu irmão. Vai pro jogo. Parou faz tempo. Quem acompanha aqui... Van Dijk sofreu uma fratura já faz um tempão, né? Acho que foi de ligamento. Eu sempre gostei muito dele, do Jean-Claude Van Dijk. Uma fratura de ligamento? Uma boa, garoto! Uma fratura exposta. Tá entendendo, ele foi o... Ligamento. O rompimento da ligação. Eu acho que o Jean-Claude Van Dijk rompeu fazendo o espacate. Acho que ele deu uma estirada no osso da... Estirou esse o osso. Cara de osso rompeu o ligamento. O ligamento esse do cara de concreto, cara do Veloz e Furioso. Quebrou o ligamento. O Van Dijk. Van Dijk. Mas posso falar um trem? Não sei se foi ligamento... Vamos pesquisar. Belute, Liverpool, Real Madrid. Começa por você. Eu vou no Real. Quanto? Eu sou a La Madrid. Inclusive, eu estive nesse ano na Champions League, lá no Estádio Parque de France, que o Paris ganhou de 1-0 do Real Madrid. Estava lá torcendo para o Real Madrid. Detalhe, tá pagando 3,40 pro Real e 2 pro Liverpool. Ave Maria! Então, posso dar meu palpite, por favor? Ô, diretor, me explica uma coisa. Esse empate aqui é o quê? Vai valer até prorrogação? Não, então, é um jogo, né? Então, ó, é um seguinte... Essa aposta... Aqui embaixo tá para levantar troféu. Isso, ó, vamos lá. A aposta é o seguinte, é nos 90 minutos sobre vencedor e empate, ok? E essa é uma aposta dupla. Vocês vão apostar um valor e também uma combinação com uma dessas outras opções que temos aqui embaixo. Tá bom. Ok? Então, você vai escolher o vencedor ou o empate cruzado com uma outra informação que tem aqui embaixo. Com certeza. Então... eu vou fazer Real Madrid. Real Madrid vai ganhar. Tá bom? Obrigado. Agora lá embaixo. O valor é agregado nos dois, né? É. Ok. É, com certeza. Vê se consegue apostar você hoje. Vai, o Benzema bom, vai fazer um gol de cabeça. Obrigado. Nossa. Você tá pagando novão, bicho? Nossa. Eu banco... vou fazer a conta aqui. Com certeza é o segundo, né? Sobra 7,5. Eu vou apostar 45. Eita!
Caramba. Tem que dividir, a galera tem que tá dividir entre os dois ali. Aqui, perfeito. Depois não sabe por quê. É, nada. Pelo tá, entendi. Que uma viagem. Tem que botar, sei lá, 20 num, 25 no outro. Isso, isso. Com certeza. Quanto no resultado? Quanto no Real Madrid? É 30 no Real Madrid e 15 no Benzema de cabeça, já tá bancando 9. Excelente. Ai, Murilão. Mandou bem, padrinho. Aí. Mandou bem, padrinho. Obrigado. Nesse eu estou em dúvida, gente. Vai, eu já tô na bala aqui pra fazer. Oi. Enquanto vocês faz, vão pensando. Faz, então. Vai pegar bonito, hein? Vamos gente, lá. Eu passei meu valor ali, tá? O tá acontecendo ali? Não, né? Foi? Okay, 25, é? Aí 30 eu voltei, mas okay? 25. Tá 30, marcando 15. 30 no real, meu irmão. É isso mesmo? É isso aí. 30 no real. E 15 no Benzema. Vamos lá. Coloca aí pra mim, Thiagão. Padrinho. Coloca Thiago pra mim agora. Aí. Trintinha no Real Madrid, fora os ameaços. 30 fora os ameaços. E aí eu quero que você coloque aí que o primeiro gol vai ser do Vinícius Júnior, meu irmão. Vamos, isso é pular. Coisa de fã, cara. Isso é coisa de fã. Vini, é nóis, hein, bandido. Domina no peito, olha o Benzema. O caralho, gol. Passa nada. Não dá mole, meu irmão. Não dá mole. Ó, o Benzema. Olha só pra frente. Varola postado, pode colocar 10ão. Mais 10, isso. Pronto, Vini Junior, já recupera tudo. Voz de trovão. Esse jogo é sábado? Meus irmãos, de verdade, Vini Júnior, ó. Profeta. Posso fazer a minha? Não, só um minutinho que eu vou profetizar. Profeta está dizendo pra você. Profeta Ventura. Real Madrid vai ganhar e o primeiro jogo vai ser do Vinícius Júnior. Eu estou bancando, você banque comigo que a gente volta pra pegar a prata. É o primeiro jogo e único. Gente, banca com o Thiagão. Primeiro tempo. Posso fazer a minha? Vini Júnior, voz de trovão. Vontade, presta atenção, eu também vou no Real Madrid. Voz de trovão. Eu vou no Real Madrid com 25. Ele gosta. Ui! Conservador. Beleza? E eu vou... Escuta, presta bem atenção. É. Eu fui com 25 no Real Madrid. Certo. Eu confio tanto no que eu vou falar que eu vou pôr mais dinheiro agora. Eu vou com 30. Então no resultado aí. Exato. Real Madrid ganha de 2-1. Pode pôr. Nossa, 30. Já voltamos para o meu irmão, guarda. Eu vou pegar na tua mão pra te dizer. Se você acertar isso daí... Qual é a... Eu juro pra você, meu irmão. Eu vou no final do meu show falar assim, ó. Queria mandar um braço pro Marquinho, que é o melhor que tem. Filmei e vou pôr no meu story. Queria mandar um abraço na frente de toda a minha plateia aqui. Vou falar isso. 20 no Real Madrid e 30 no resultado exato. 2-1 Real Madrid nos 90 minutos. Parabéns, Marcos. Parabéns. Se é isso que você quer, é isso que você vamos vai ter. Vamos no contra, Murilão? Ô, Ludovan. Vamos no Liverpool. Vou no Liverpool. Não começa, já queria. Murilão. Vamos no contra, é bom demais. Vamos no contra. Vai, Murilão. A gente tá fudido, amigo. Vamos estourar a boca do balão? Eu já tô lascada mesmo. Se acertar junto diferença. Com eles, não vai mudar nada. É verdade. Exatamente. Não, mas é que assim, a pontuação vem desde o primeiro programa. Sim, então. Ela tem que ser não, recuperada. Não tem problema, ela já tá tô, ela já está em último. O que é um peidinho? Exatamente. Não muda nada, ó, não. Como vamos, diz aquele não. ditado, pisou na merda, abre os dedos. Exatamente. Caralho. E aí, nossa, irmão, que sensação horrorosa que eu tive Deus, agora, meu irmão. É por isso que o pato já vem com tudo foi colado. Então tá sobrando 50. Tem mais... Tem a NBA depois ainda, né? Tem. Tem a NBA. Mandar um abraço pro cara chamado Miramole, coloca... que matou nós ontem no Fortnite. Essa aí você precisa acertar o resultado, então coloca 10zinho. O senhor quer lá Miramole. 10zinho. Tipo o Fabinho Miramole. Vai no resultado, entendeu? Se eu me lascar, eu ponho culpa nele, isso. Igual eu botei no Benja. Quanto? E no que você vai? No que você vai? Não, quem vai fazer o gol é o... Entre, tá. É o Tupanzinho. Deixa eu ver lá, né? Vai Tupanzinho. Lá. Tupanzinho de cabeça no intervalo. Salá ali, ó, a qualquer momento. Salá a qualquer momento. Mandar um salve pro Salah Wilson Mano, que fez aniversário anteontem. Se o Liverpool ganhar, o Salá vai fazer gol. Wilson Mano foi atacante, zagueiro não, lateral. Isso é com certeza. Isso bota é com mais certeza. Dezinho, bota, deixa bota mais 10zinho. NBA. Isso. Com certeza. E a gente... Eu ia apostar no Wilson vai Mano, que fez aniversário, mas ele parou já. Aí, tá bom. Aí é pra acertar. Aí, brocou, vocês já. Vocês estão nervosos, hein? Basquetebol, hein? Isso. É, entre tapas e beijos, hein? Basquetebol agora, gente. Antes da gente falar do basquete da NBA... falar pro pessoal que tá acompanhando que abriu a enquete de quem tá fazendo o melhor palpite, quem você confia que vai pontuar mais na semana que vem. E também lembrar o Thiago Ventura que Casimiro falou muito mal dos seus palpites. Falou, meu irmão, eu vi o vídeo. Eu vi o vídeo, mas dei o WhatsApp pra ele. Mas ele vi aqui que é bom. Ele agora e desafio o Casimiro. Ele vira aqui que é bom. Aí, gordão verdadeiro, olha aqui na minha cara. Pensei que você ia falar gordo. Primeiramente, eu te amo, você sabe disso. Segundamente, aí,
Como é que tu começa a porra da tua, do teu reactzinho falando, ué, pô, vou votar no Thiago Ventura? Ei, você se liga, hein, pai? Você se liga que a gente já trabalhou junto, hein? Ô, posso contar uma parada aqui do Casimiro? Por favor, deve. Quero contar uma parada. Com certeza. O Casimiro, eu não sei se eu posso falar isso, depois eu vou até ligar pra ele, mas já vai ter feito o corte, então foda-se. É. O Casimiro é uma pessoa tão maravilhosa, meu irmão. Mas assim, tão maravilhosa que antes de ele ser o Casimiro que o planeta inteiro conhece, ele trabalhava no... Se eu não me engano, ele tava fazendo uma assistência, eu não sei o que era, pra EA Sport Games. E a gente não se conhecia. Nada. Do nada, me veio uma mensagem do Casimiro no meu WhatsApp. E ele falando assim, meu irmão, olha só, meu nome é Casimiro, eu trabalho aqui nesse lugar aqui, tô prestando um serviço. E, cara, eu tô de olho aqui e acabei de receber a informação que a Pose de Quebrada vai entrar no FIFA. Olha. Ele foi a pessoa que me contou que uma piada minha, que o Neymar junto com o Gabriel Jesus fizeram o gol, viralizou no planeta todo, ia entrar no FIFA. Então, tipo, foi ele que me trouxe esse bagulho. Tipo, caralho, mano, olha só que foda, meu irmão. Tô te ligando pra falar que uma piada sua entrou no videogame. Da hora. Então, assim, ó, não podia tá te contando isso, mas assim, eu imagino que seja uma felicidade muito grande. Então, eu tô te ligando pra você saber que daqui uns 4 meses vai lançar o FIFA não sei qual e vai ter a sua pose, moleque. E eu fiquei ali, caralho, quem é você? Incrível. Porque eu não sabia quem era. Eu falei, quem é? Ele, mano, sou o Casimiro Trump aqui dentro. E aí a gente ficou, tipo, amigo a partir daí. Isso então, tem quanto tempo? Cara, tem uns 4 anos. Legal você contar isso. Você vai perder todos os contratos agora. Não, mas o Casimiro nada, é cara, muito maneiro. Mas a gente vê um filme na mente, passando na mente. Certas conquistas, cara. Ele é foda. São coisas incríveis. E deve ser gostoso, prazeroso, realmente, pra ele poder contar isso pra você. É, e eu sabendo a reação, imagina, que você ia ter, né? Mano, e foi uma reação muito foda. Depois a gente fez um trampo junto. E agora, mano, todo mundo vê os bagulho dele. Eu assisto. Casimiro, meu irmão, pode falar o que você quiser de mim. Pode me mandar... Você me fuder, pode falar o que for, tá bom? Porque você é muito foda, meu irmão. E todos os dias, parece que eu sou seu amigo pessoal, assim, de muito tempo, porque todos os dias eu fico assistindo vídeo com você. Então, Casimiro, muito obrigado por ter falado mal de mim. Pode continuar. Oh, mano, tá legal ele parece aqui. Ser um cara maravilhoso mesmo. Ele beijo, é, Casimiro. Ele é, tá legal aqui e tal, mas... E aprenda. Tem essa aí também. Eu tinha esquecido, hein? Aprenda. Calma, vai ser depois da NBA? Eu vim aqui só pra isso. Aliado. Ah, Murilo. Aliado. Tá vendo, gente? Aí depois vocês brigam comigo que eu faço os videozinhos zoando ele. Aí, ó. Oh, você tá aliás, você tem zoado não muito ele no Instagram, ele. Já. Obrigado. Eu tô fazendo ele feliz. Obrigado. É por já isso que ele tá querendo. Já que é pra falar. Aliás, abre uma enquete aí, por favor, pra Jaque parar de... Não, gente. A prenda podia ser 30 dias sem gravar vídeo com não, o Murilão. Não, gente. Vocês eu não acho. Vão era uma boa querer. Eu acho prenda. Que merece um gancho esses vídeos. Não, gente. Fala, diretor. Pelo amor de vai, Deus, vamos lá. Alegria. Fala, diretor. Após o palpite da NBA, a gente vai revelar qual é a prenda que a Jaque vai pagar. Só lembrando que tem a enquete lá no YouTube pra você votar em quem você acredita que deu os melhores palpites, ok? Eu. Vai votando aí. E a prenda é super elaborada pelo Murilão. Belucci. Vai lá, basquete. Eu dei algumas ideias tá, ali, tá mano. Falando não sei comigo. Se eles aceitam. Pois não, Marcos? Qual é o seu palpite? Eu acho que dessa vez aqui, todo o restante agora é em Golden State. Eles perderam aquele jogo, provavelmente só pra decidir a final em casa. Tô errado, gente? Tô errado nesse tá meu certo. Argumento? Ontem. Você nem sabe que não, nós acho que os caras não iam querer fazer isso, Belucci. Pelo amor de Deus. Você lembra, Belucci, quanto não que faz. Ainda você tem de... no banco aí? O jogo virou. Como é aquela música 45, do jogo virou lá? Né? É, jogo 60 virou. 70, virou. Vai sobrar 30. É isso? 30. 45, 25? Com certeza. Então sobrou 70. 30 no Golden State. Porque vai ganhar. Eu acredito até que essa... Cara, tava 3-0. Era só ganhar mais uma pra fechar a tampa ali. Já carimbar o passaporte pra final. Eu não acredito muito em combinação de resultado, mas eles tiraram o pé porque seria uma das vantagens aí para poder definir em casa. Está de novo, vai ser lindo. Inclusive, mandar um abraço para a galera da Betway, tá? Que tem camisas incríveis aqui atrás, principalmente do Heat e do Golden State. E é tipo aquelas... A comida que tem na novela é tudo falso. Tipo, pra nós não tem, nós não ganha nada. Nada, gente. O cara aproveitou, Marcos. O cara aproveitou o trabalho massinha. Pra cobrar a produção. Mas eu tô pirando, né? Pra pedir pressão, né? Pidão, né? Gente. Alô, Betway. O cara aproveitou que o programa nada. Tá ao vivo. Alô, Betway. Ó, minha vez. Errado, porque posso a gente ir, pede não? Nas escondidas, por favor, dá, mas nada. A gente pede ao vivo pra garantir. Tem que pedir ao vivo. Né, gente? Massinha. Oh, jogaram na cara mesmo. Outra coisa, mudando totalmente o assunto.
Conheci gente de contatos do Fortnite pra fazer nós do Fortnite. Pra dar máquina, bebê. E a Beth não dá uma camisa pra nós. Precisamos trazer um jogador de Fortnite aqui, viu, gente? Vai ser o quê? Vai ser violão? Inclusive, deixa eu falar um negócio pra vocês. Ao vivo, 8:18 aqui, Beth. Repita. Queria mandar um abraço pro meu irmão Emicida, que teve um feito muito foda, que ele é o primeiro artista brasileiro a participar do jogo do Fortnite. Fudido. Como esse bagulho aqui vai acontecer com vocês. Errado. O Emicida é muito brabo, então queria mandar um salve pra você, Emicida. Emicida, meu irmão, te amo. Tenta responder a mensagem minha, meu irmão. O Emicida, a gente encontrou gente e conheceu boa. O Emicida gravando uma música com o Zeca Pagodinho. Incrível, oh, assistimos isso. Posso contar uma história de primeira mão, Jack? Vá. Que acontece o seguinte. Ok. Eu e o Emicida, a gente é parceiro mesmo. E assim, aconteceu de... Eu sempre fui muito fã dele. E teve um momento no stand-up que, mano... Tem vários momentos que você acha que não vai virar os trampos, tá ligado? Antes de estourar e pá, porra acontecer. E aí tem uma frase do Emicida de uma música dele, de um... Do. Pra quem tá mordendo cachorro por comida, até que eu cheguei longe, o nome do álbum dele. E aí tem uma frase que é: quando os caminhos se confundem, é necessário voltar ao começo. Eu tava me sentindo tão esquisito que eu falei, mano, preciso voltar ao começo. E aí, por acaso, eu resolvi colocar essa frase no Twitter. E aí ele retweetou falando assim: que da hora que você curte meu trampo, porque todo mundo que trabalha comigo sabe seus textos de cor. Aí eu esperei meu corpo parar de tremer, que eu sou muito fã dele, tá ligado? E aí mandei uma mensagem pra ele pro DM. E aí ele teve um dia que foi lá em casa comer uma pizza e a gente iniciou uma amizade pessoalmente mesmo. E aí a parte engraçada dessa história. É que ele não tava eu mais. E ele. Não, ele responde, mas é o cara um culpado, né? Então eu fico tranquilo. Tava eu e ele, e aí, mano, todo mundo conhece ele como Emicida. E aí meu parceiro Juca, que é de quebrada, lá do Diadema, Jucanalha, não sei se vocês Jucanalha. Jucanalha é bravo pra caralho. E aí ele foi lá em casa. E aí ele já chegou gritando, e tava eu e o Emicida conversando, e ele não sabia que o Emicida tava em casa, e ele já chegou, caralho, mano, demora pra caralho pra atender essa porra desse telefone aí, viado. Ô, presta atenção, truta. Pelo amor de Deus, e aí, Juca, firmeza? Vamos ali, mano. Tô ali trocando a ideia, ali sentado ali na cadeira, aí quando a gente entra, mano, ele tava muito bravo, tá ligado, comigo, que eu tinha demorado pra atender, porque eu tava conversando com o Emicida. Aí ele entra na sala, porra, demora do caralho, e aí, meu irmão, como é que você tá? Aí vem o Emicida, ele. E aí, Leandro? Leandro chamou ele pela pessoa física, cara, tem noção de tão foda que é a imagem pra gente, principalmente sendo de quebrada. Ele é muito massa. O ele é muito massa. Só que a mãe dele fala, né? Que ela começa falando lá. E o nome dele vai ser Leandro. É. Ai, muito bravo. Legal. Um beijo, meu irmão. Beijo, Emicida. Vamos lá. Basquete, eu. Vamos seguindo aí. Eu já postei as minhas fichas no Golden State. Agora eu vou fazer o meu palpite também. Ai, ó, vamos lá. Eu vou... Difícil tá o outro ali de cima. A gente também tem que bancar o do Heat? Não, só o do Dallas e do Golden. Tá bom. Seguinte, eu acredito que o Golden vai ganhar, mas eu só tenho mais vintão. O Golden Retriever? Eu só tenho mais vintão. E eu tô afim de arriscar, então eu vou no Dallas. Meu irmão... Você tá certo disso, Marcos? Tu tá liderando, meu irmão. Eu vou no Dallas. Tu tá liderando, meu irmão. Você tá certo disso? Você vai ser... Não, então, eu tô liderando, eu posso ser um pouco mais... Tá bom. Vintão, que é o que faltava. Aí acaba com a nossa estratégia, hein, Jaqueline? Pois é, tá vendo, Murilo? Murilo já entrou num clima que... Ele sabe. Banco empate. Ele sabe como palpitar. Imagina. Banco empate no basquete. Tá bom. Banco empate no overtime. Marquinhos, já foi. Maverick. Eu gosto de falar o time que ninguém fala. Maverick. O que é isso? O cara já vai entrar... Mano, ele tipo, catou 25 reais e fez assim... Uou! Jogou pra cima, assim. Você acha que não vai dar nem... Ah, não dá, tem, né, chance, não sim. Não dá. Cara, Curry tá voando. Mas qual é o valor dos jogos? Já tá 2-2, não tá? Não, 3-1. Só um adendo. 3-0. Só um adendo. É impressionante o quanto as pessoas gostam da Jaque. É impressionante. 48%. É impressionante. Mano, é a torcida do Liverpool. Mano. Não, e ela tá em último. É inacreditável. Meu irmão, mas isso é a popularidade. Meu, a galera, Deus, olha pra nós. A galera se amava. Eu tô recebendo mensagem da Vanessa aqui do Miami Direto. Ela falou assim, ó, eu mando a camisa do Heat pra você. A gente podia fazer uma bancada aqui, ó. Gente, alguém eu quer bancaria mandar pra mim? 30, que na semana que vem, a Beto ainda não vai ter mandado uma camisa pra mim. Ó, eu o cara um aproveita o programa mim, ao vivo, meu irmão. Copo o cara aproveita Beto o programa ao vivo pra ficar cobrando a empresa. Né? Aí, Beto, na moral, tu não vai ter água pra nós, não. O cara tá cobrando. Na moral, eu vou levar essa caneca embora.
Caralho. Mas tem uma coisa boa aqui. Eu já subi já. Eu tô empatado com você, Thiagão, com 20%. Você se liga. E por último, o Belucci com 11. Vocês viram que, cara, ele tá fazendo muito pelotão por eu isso. Eu fui a banca braba, eu fui a aposta braba da semana. Gente, mas tá, falta carisma, meu irmão. Tá faltando, tá faltando só um pouco pra acabar. Continue votando aí, gente. Continue votando. Thiagão passou, 22%. Bora, galera, senão não vai ter tempo da prenda. Vamos lá. Eu vou votar no Dallas. Eu vou votar no Dallas todo o dinheiro que eu tenho. Todo o dinheiro que eu tenho. Eu que também. Que é o restante, filho, porque você pegou 7 conto pra colocar no. Só no o Belucci foi no Golden. Ele vai, é um problema isso, hein? Não, já é era. Que você filho. Que estragou a estratégia. Pois. Eu gosto muito que fazia muito tempo que eu não via tanta gente de topete, sabia, meu irmão? Caralho, 3 pessoas de topete. Eu sempre tive essa cabeça aqui. Porém, 2 comprados. Eu sempre tive essa cabeça aqui. Eu nunca tive. Eu sempre fui muito grande e eu tinha um topete. Então parecia uma ilha com um coqueiro só, tá ligado? Parecia. Parece um coquinho. Parece um coquinho num palito de. No palito Gina. Meu irmão, eu juro pra vocês, agora tá horrível, porque minha cabeça é grande, tá ligado, quebrado? Minha cabeça é grande e eu sou careca. Então eu tiro o boné na rua, as pessoas gritam: Frieza, por que você matou o Kuririn? É horroroso, meu irmão. Tá um inferno. Lá no Fortnite tem um personagem que ele parece um robozinho, gente, né? Que tem uma cabeça. Deixa eu bancar aqui. Se fosse comprido, ia ser de filtro de barro. Jaqueline, Dallas Maverick Warriors? Não, Dallas Maverick ou Golden State Warriors? Pensa na estratégia. Murilo. Estratégia. Do inglês. Pensa na prenda que você vai pagar pro francês. Semana de novo. Cada, gente. Murilo, me ajuda, pelo amor de Deus. Já te ajudei em 3. Vai no instinto essa. Dallas. Vai com tudo. Vou no Dallas. Põe o resto aí. Põe o resto da sua. A prata. Meu. Põe a prata. O Murilo deve saber quanto que tem. Foi 50, foi 50, 30. 15. O pessoal não, vota. 10 e 10. Vota me aí, cara. Ô, seus miramar. Sobrou. É isso. Alô, fãs de Marcos e Belucci, não me deixem em último. Vai me levar pra jantar, hein, Jaqueline. Vou surpreender vocês. Fãs de Marcos e Belucci, por favor, pela primeira vez, não me deixem em último. Quanto que sobrou pra você, Jaque? Muita questão, gente. Jaque, quanto sobrou pra você? Não foi? 30? 30? Foi. 30 no Wolf? No Mavericks? Maveco. B8ão. Maveco. Acabaram os palpites. Vamos para a prenda, é isso ou não? Gente, misericórdia. A prendinha pra Jaque, né? Pra ela largar a mão de ser vacilona. 61% das pessoas pediram para Jaque dançar Acorda Pedrinho e postar nas redes sociais. Como que é essa música? Que música é essa? Parece da Pedrinho, que hoje tem campeonato. Vem aqui. Fala sério, galera. Com o Murilo, né? Com o Murilo. Com o Murilo. Exatamente. É aí. Aprenda! Tá Pedrinho, que hoje tem campeonato. Murilão veio aqui. Murilão veio como convidado agora. O Murilão não pode pagar essa prenda. Se a Jaque perder de novo na outra semana lá, o Murilão vai ter que pagar a prenda no lugar da Jaque. Vocês estão vendo isso? Já aprendi, vai, Jaque, vai. Acorda, Pedrinho, que hoje tem campeonato. Vem dançar comigo. Nem sei se você quer, então é melhor parar. Ele já que já pegou, também, pai. Cara. Isso é uma prenda pra mim, pra ela. Isso é um funk? Isso é um funk? Ó, queria indicar. Isso é um funk, não? É uma música que saiu recente. Eu queria pedir pra vocês entrarem no YouTube e colocar Acorda Pedrinho, porque o clipe é muito maneiro. É sobre um dia de jogar sinuca de um cara que joga sinuca e ele sempre dorme, tá ligado? Acordar o Pedrinho, né? Eu vi um vídeo, foi? Nós na porta da casa dele lá, bater a música. Pedrinho! É sério. Excelente. Meu diretor, fala comigo, padrinho. Posso dar-lhe? Ó, antes eu queria pedir pro pessoal conhecer o site do Banca Braba. Por favor. Bancabraba.com.br. Exato. É importantíssimo você acompanhar o nosso programa já de olho nas bancas que você vai fazer, tá bom? Então, tipo assim, começou o programa, você já tá inscrito no site da Bet e tudo certinho. Então você entra no seu aplicativo, vai pegando referência dos nossos palpites e aí você consegue bancar muito melhor. Então, por favor, inscreva-se e entre no site. E a gente tá fazendo semana sim, semana não aqui o Banca Braba. A gente fala sobre esporte, mas a gente fala sobre a nossa vida. Sim, a gente tá risado, a gente conta piada. É. Então assim, nessas quarta-feiras, nesse horário praticamente do almoço, que você tá de boa aí almoçando, vem se divertir com a gente. É só você se inscrever no canal Banca Braba. E no Instagram também, Banca Braba, pra vocês estarem
toda quarta junto com a gente. Hoje quarta eu tentei quarta, mudar não, de assunto, né? Mas ninguém deixou falar de só uma coisa. Paixão. Sobre essa camisa, tá bom? Do Frankfurt. Dia dos Namorados. Autografada. Pra você ganhar essa camisa, todas as informações vão estar no arroba Banca Braba. É isso, né? No Instagram. Gente, autografada Banca Braba, ainda, tá bom? Hein? É bonita, né? É muito eu nem linda vou pedir a camisa, essa pra Beto, que eles não vão me mandar mesmo. Gente, essa mesmo. O Belucci tá pedindo. Para de reclamar da empresa ao vivo, cara. Não, eu tô... Não, eu adoro, cara. Sou um funcionário dos caras aqui. Funcionário, eu fui o funcionário da semana, isso, meu. É tipo do McDonald's. Agora, eu posso levar essa do Hit aqui embora? Gente, esse cara deixa é viciado. Esse cara é pidão. Ele é viciado, ele é viciado nessa camisa. Oh. É porque assim, a última vez que ele encostou, o cara da direção falou, ô, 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 tapa na mão, tapa na mão. Sabe quem foi? Foi o Cavalini. Cavalini não veio hoje, tapa aí, mano. Tapa na mão dele, assim, ó. Cavalini hoje cabulou. Gente, fala entra uma lá coisa. No Instagram. Jaqueline Avalai. Pra saber como tantas... ganhar essa camisa, tá? Cavalini, eu tinha tantas Bianco. Perguntas pra fazer pra você, por favor, mas pode fazer. O tempo não poxa, dá. Dá pra você fazer pena. Uma. Dá pra você fazer faz uma. Duas, faz duas, faz duas. Sem interromper, sem interromper. Ah, Jaqueline Avalai. Jaqueline. Tempo! Murilão, falando da sua mulher, tá? Que tá lá assistindo na sua casa e tal. Como você se sente, assim, com os vídeos que ela faz pra você? Você se sente, você se sente confortável? Você gosta? Vocês que seguem, rapaz, minha esposa não, linda. Um gosta. Beijo pra você, amor. E se fodeu! Vocês podem ver na minha cara a felicidade que eu tenho de participar dos vídeos dela. Ele adora, gente. A gente percebe isso, isso na feição dele. Então, nem como... Não tenho palavras, não encontro palavras. Sem palavras, palavras, assistem né? os vídeos, vocês vão ver a minha cara de felicidade. Mas as pessoas gostam, isso é o que importa. Outra pergunta. Eu quero outra, Agora não quero é pra várias. Minha pergunta. Não. Não, você faz mais você um faz mais uma não, uma tem pra várias. Ele. Não, eu queria falar de vôlei também, da carreira dele, não deu tempo, né? Se crava. Tem uma pergunta aqui de Jaqueline. Ela queria te perguntar o seguinte. O negócio da louça, a gente vai fazer como hoje? É isso que ela perguntou. O negócio não, da louça. Ele que o negócio louça. Da louça é o seguinte. A minha esposa, certo. Toda semana ela vai no salão, né? Então, infelizmente, ela não consegue lavar a louça porque estraga a unha. Mas ela também é daquele time da calcinha em cima do boque? Não, não faço toma isso, banho, não. Toma banho, lava a calcinha e bota em cima não, do boque? Não, não. Mas não. Deixa eu falar. Ele lava a louça, mas quem arruma a casa sou eu. Então, certo. Quem faz comida aquele sou eu também. É o... Dá pra dispensar a funcionária, então. É aquele que você tem o iRobot. Não, mas quando a gente tá só nós dois... Ah, né? Murilão. Aquele aspirador robô, fala né? Fala algo positivo vou de mim aí. Vou precisar fazer esse investimento aí. Aspirador cara, robô, tá ela vendo? Aperta o botãozinho tem ali. Uma outra pergunta de Jack Line. Caramba, mas ela tá... Ela muita pergunta. Vocês não perceberam. O mais legal é o seguinte. A Jaqueline tá falando, o Murilo tá falando, ele não tá ouvindo nada. Ele tá assim, ó. Pensando qual a pergunta que eu vou fazer? Ele não quer esquecer a pergunta, né? Alô, qual é a próxima? Planeta Terra chamando. Mano, cara, isso é muito de comediante, Júlio. Putz, acabou agora. Meteu o Lucas Silva e Silva ali. Foi pro mundo da lua. Vai, tio. O que é que a Jaque perguntou? Vai. Jaqueline está perguntando. Sabendo uma vez que a sua esposa só lava a casa inteira e arruma, quando é que tu vai ajudar? Aí, ó. Viu? Porque lavar a louça é fácil. Quem perguntou foi o público, né? É, lavar a louça eu cuido do é quintal. Por é o quê? Eu cuido do quintal. Responde quintal. A Jaqueline aí, por favor. Jaqueline. Tá morando num apartamento? Não. É, num apartamento. Não quer dizer, não tem quintal, né, meu amor? Tem uma outra pergunta aqui. Demorei. Tem uma outra pergunta aqui que chegou. De quem? De quem? Da Jaqueline. Ah, por favor. Por favor, faça, faça. Deu problemas na energia elétrica da sua casa. Certo. Você topa resolver lá fazer fio terra? Misericórdia. Não que apartamento. Apartamento. Olha, Murilo, você é inteligente, viu, meu irmão? Esse moleque, ele é sagaz, entendeu? queria agradecer a todos vocês. É no máximo para raio. E agradecer a presença do Murilão. Uma salva de palmas pro Murilo, Murilão, que veio participar com a gente hoje. Mas deixa eu falar, última coisa, Murilão. Eu vou fazer uma live semana que vem. Você participa da minha live ou você só participa do Banca Brava? Eu vou falar com a minha esposa, vou conversar com a minha esposa. Ele eu vou nunca ter jogo. Participou de uma live semana minha, que vem, mas volto o Banca a treinar, Brava então ele acabou. Veio. Agora é que uma honra receber o Murilão aqui no Banca Brava. Pra todo mundo. Aconteceu fala que você vai participar. Um episódio, né, que infelizmente os convidados declinaram e não estão muito à vontade. Eu queria falar pra vocês que podem vir. Vocês não vão ganhar a camisa. A Beto não vai dar a camisa. Se os apresentadores não ganham, né? Não imagina o convidado. Mas e até super bacana, até astral a próxima demais. Semana, se é o Marcos Belucci continuar depois dessas... Eu quero agradecer aos inúmeros fãs que não votaram em mim aqui na enquete do... Estão chorando, tá, gente? Cara, o Belucci hoje, ele reclamou 9%. Do programa, reclamou dos fãs. Não. O próximo programa vai ser eu, Jaqueline, Henrique e Juliano. Ótimo!
aí eu vou te dizer. Aí que mora o perigo. Ó, queria agradecer a todos vocês e dizer: nos sigam no Instagram, @bancabraba. O nosso Reels tá bombando lá, então vai ter vários momentos que a gente já fez aqui e você pode rever no Instagram. Além disso, inscreva-se no nosso canal no YouTube. A Banca Braba tá aqui pra divertir vocês e poder dar uns palpites da hora. Então continua com a gente. É tamo junto. Aí, tchau, gente. Tchau. Gente, beijo. Obrigado, valeu, Murilo. Gente, é nóis. Beijo, valeu. É nóis. Beijo. Tamo junto, galera.